Olá, boa tarde. Era para ser ao vivo, mas o Facebook deu chabu e a gente não tá ao vivo, mas estamos aqui com o Major Cristiano e o Breno Silveira para falar de Entre Irmãs, o novo filme aí do Breno, diretor de Dois Filhos de Francisco, que é o grande sucesso da carreira dele, o belo Dois Filhos de Francisco. Podemos falar depois, a gente vai falar da peça, do musical Dois Filhos de Francisco também. E vamos falar de Entre Irmãs, que entra amanhã nos cinemas, um filme que se passa aí nos anos 20, nos anos 30, no Nordeste, né, no sertão de Pernambuco. E Marjorie faz uma das atrizes, a outra é a Nanda Costa, que também está ótima no elenco. E eu quero começar o seguinte, assim, o filme tem 2 horas e 40. Já ouvi muito comentário, ah, porque é longo, porque não sei o quê. O Breno mesmo me perguntou na saída do filme, quando acabou. Tem uma música de fundo assim mesmo? Essa música? É que eu ia mostrar o trailer, vou mostrar o trailer daqui a pouco também. Perguntou se você tinha achado longo. Aí eu falei que não, que eu achei que eu me envolvi tanto com a história que eu não senti as 2 horas e 40 passar. E acho que o tempo é o próprio diretor quem faz, né? Então eu queria saber como que você transformou um livro, que aliás está aqui, olha, chama Entre Irmãs, que na verdade chamava A Costureira e o Cangaceiro, e agora eles estão relançando, a editora Arqueiro está relançando como Entre Irmãs, que é o nome do filme. Como um livro de 572 páginas foi transformado num livro de um filme de apenas 2 horas e 40, porque isso aqui, ó, é um tijolo. Bom, Miguel, é um prazer estar aqui, falando para vocês. Na verdade, assim, tudo começou quando a gente acabou de filmar Gonzaga. Eu falei para a Patrícia, poxa, ia ser muito bacana a gente visitar o universo de Lampião. É que o Gonzaga, ele cruzou com o Lampião algumas vezes na vida. Aquele chapéu, aquelas coisas todas, eles eram quase contemporâneos. E me interessou muito a história de poder fazer um épico brasileiro, uma coisa que tivesse um outro tamanho, que fosse bonito. E aí a gente começou a procurar Maria Bonita. E Maria Bonita a gente não achou quase nada dela que desse um filme, ou seja, na história não fazia um arco completo. Quando a Cristiana Lavini, irmã da Paula, falou que tinha esse livro Ah, ela foi, tinha ela lido. tinha lido e falou, olha esse livro. E o livro tinha muito mais do que a gente precisava, né? Assim, uma coisa que a gente gosta muito de falar no nosso trabalho, eu e a Patrícia, né, de laços. De laços e de histórias brasileiras. Esse aqui tinha tudo. O problema dele era o tamanho. Tá, São 600 páginas aí. E aí o trabalho desse arco se formar, ele não ia caber. Eu acho até que o filme é um pouco curto, na minha opinião. Aliás, você tem uma versão A maior. versão de diretora tem quase tem 3 horas e pouco. Final Mas assim, o que eu acho que é Cuts, Directors. bacana num filme desse é você poder realmente se transportar, como você se transportava antigamente, sentava para ver um filme com o tempo dele. Você viu, a gente precisa do tempo das relações, o tempo para elas acontecerem, o tempo para a gente entender esses personagens. Todos os personagens têm curva, você viu? Todos eles se transformam. Então, Sim. eu acho que hoje em dia a gente vive numa coisa acelerada que não tem mais esse prazer de você entender como acontece. Eu acho que ele tem um tamanho certo hoje em dia. Eu, até agora, quem assistiu o filme, ninguém achou longo, isso eu acho muito Tá. bacana. E acho que esse tempo acaba ajudando numa linguagem de cinema que a gente não tem mais, né? Tá. De poder ficar refém ali 2 horas e pouco, olhando, assistindo, entendendo, viajando, se apaixonando, se emocionando, né? Que eu acho que é um filme também muito emocionante. Nessa outra versão que você tem de 3 horas e 40, ficou muita coisa de fora. Você pensa em fazer alguma coisa com esse material depois? Ah, a gente tem ideia de fazer alguma coisa depois, sim. Isso ainda a gente está conversando, Tá. não tem ainda nada fechado, mas eu acho que vai acabar de alguma forma sendo reaproveitado, né? Porque é uma pena. É uma história muito bonita, muito forte, uma história em que essas duas, né, tanto a Nanda quanto a Marjorie, fazem um trabalho assim raro de ver, muito bonito. E eu acho que é a primeira vez que eu trabalho com uma coisa que é tentar entrar nesse universo feminino como Sim, diretor, né? Então, assim, é um desafio novo para mim e foi um prazer imenso ter feito, de verdade. Só para a gente relembrar, Breno Silveira fez Dois Filhos de Francisco, que eram personagens masculinos. Isso. Depois você fez o Era Uma Eu Era Uma Vez, Vez. que era um casal, né? Aquela versão de Romeu e Julieta, era o Romeu e Julieta no meu Rio de primeiro, Janeiro, que é uma isso. graça de filme.
fez o Gonzaga. O Beira do Caminho foi antes, a Beira do Caminho também, que era personagem masculino, e o Gonzaga. De pai Gonzaga pra filho, Gonzaguinha, de pai para filho também. Que é, então, ou seja, é a primeira vez que você está visitando aí o universo das mulheres. Você acha que ele visitou bem esse universo das mulheres? Eu acho que ele fez uma grande homenagem a elas com esse filme. Eu acho um filme extremamente delicado e com essa quantidade enorme de elementos. Ele é muito harmonioso em todos os sentidos. Todos os universos estão... Porque uma vai para a capital, a outra entra num bando de cangaceiros. Sim. E são universos muito distintos, mas eles são muito bem entrelaçados. Assim, como você disse, é uma história que você... embarca e você não vê o tempo passar, é muito importante. Eu queria mostrar o trailer. Será que a gente tem o trailer aí, Kaique, para mostrar? Quando a gente está conversando? Aí está o trailer de Entre Irmãs. Essas duas menininhas são ótimas também, né? Que são as personagens da Nanda e da Marjorie quando crianças. Olha que tem menos. Sai. Tu vem comigo. Vai para casa, faça uma bolsa para tua irmã. Grande Júlio Machado. É, revelação, né? Ele já tinha feito o Joaquim ou foi antes ou depois do Joaquim? A gente filmou, eu acho que a gente filmou antes de Joaquim. Ou foi quase junto. É, porque o Joaquim também foi, acho que, um grande protagonista dele, né? Isso tudo é Recife mesmo? Tudo isso é Recife. Recife antigo. E não tem cenário, é tudo original. Tudo ali, original. Tudo locação. Tudo locação, tudo locação. E esse sertão, o que que é? Esse sertão é o interior de Alagoas. É muito, muito bonito. Ah, em Alagoas. Alagoas. A gente resolveu, de certa forma, filmar onde uma parte do livro tinha sido ambientado. Ou seja, do outro lado do rio foi onde Lampião e Maria Bonita morreram, né? Eu lembro que você contou isso na coletiva, que vocês filmaram em locais próximos de onde o Lampião teria passado. Teria passado. Apesar de ser uma história completamente romanceada, é muito bom você poder se apropriar de coisas do local, né? Sempre traz uma coisa nova para os atores e para mim também, né? Eu sempre acho que essa terra e essa seca entra na gente, né? Por que tu nunca me beijou como homem beijo uma mulher? Embora você já tenha trabalhado em filme de época, foi mais difícil fazer esse filme, talvez pela história do cangaço? Esse filme, talvez, é com certeza o maior que eu já fiz na minha vida, no sentido de produção. De produção, né? Dava medo quando a gente chegava lá, botava a cadeirinha e começava a chegar gente, no meio daquele sertão, muita gente de São Paulo, muita gente do Rio, muita gente de Minas, para fazer uma equipe gigantesca. De quem é isso? A direção de arte de quem? É do Cláudio Amaral Peixoto. Ele é incrível, realmente. É, ele é tem demais, um cuidado, um cuidado extremo com as coisas. E a gente deu muita sorte porque Recife, ela tem também esse tamanho. A gente ainda encontra praias desertas, né? Então, assim, eu acho um filme lindo, apaixonante, realmente. E com uma fotografia bonita, né? Com trilha. É linda essa cena das duas. Muito lindo, muito legal, muito legal. Uma coisa que vocês comentaram na coletiva também, que eu sempre fico pensando também quando vocês vão fazer esses filmes, assim, longe do eixo Rio-São Paulo, né? É mais complicado, assim, enquanto infraestrutura, ou seja, filmar no... Era interior de Alagoas. Piranhas, né? Piranhas, é. O que você sente com relação a isso? Eu acho que a gente acabou... Era um calor... Desgraçado. Eram assim. Todos os elementos que compunham dentro dessa... Que faziam parte dessa história, né? Então, a gente estava ali entrando em contato com a realidade daqueles personagens. Tá. Com aqueles alimentos. O que a gente comia no almoço era... Provavelmente, o que eles comiam ali eram regionais. Os sons, a temperatura, tudo, todos eram elementos que traziam a gente muito para aquela história. Então... Eu acho que eu me senti muito integrada, assim, foi muito bom para mim. Onde que vocês ficam hospedados, assim, quando vai filmar nos lugares? Sempre é é quase uma estratégia de guerra, né? Porque você invade uma cidade, Taquaritinga? Não é Taquaritinga. Isso é só no filme? No livro é Taquaritinga, no texto é Taquaritinga, mas a gente achou uma cidade chamada Piranhas, que é uma cidade do interior. Piranhas, que é exatamente, como ele falou. Em que a gente tinha mais ou menos o mesmo ambiente. E assim, eu acho que apesar de ser mais difícil, é mais difícil. Lógico que é mais difícil para os atores, para todo mundo. Mas ele vai trazer uma realidade completamente diferente da nossa. Eu acho até que quanto mais tempo a gente passava, melhores os atores estavam integrados, mais eles pareciam que eram de lá. Isso é muito engraçado, por exemplo, o Júlio Machado, que né, faz um personagem que seria o Carcará, o nosso Lampião, né, uma reinterpretação de Lampião. Ele saía
com um bando daqueles vaqueiros e só voltava com a pele toda engilhada, não sei o que. Então, é uma pessoa de São Paulo que aos poucos você ia vendo, não, ele já está começando a se transformar. Sim. Então, assim, o lugar traz muita coisa bonita. É lógico que teve gente da equipe que teve que tomar soro na veia, teve desidratação. Quando eu cheguei para escolher os cenários, eu lembro que eu saía do carro, eu passava 15 minutos e falei, nossa, vai ser insuportável. É quente e aos poucos todas as folhas das árvores foram embora. Mas quando a gente está com a equipe lá, parece que o calor ele não vem mais. No começo você sente, mas depois que você se habitua, eu acho que teve uma coisa muito louca. Quando a gente transferiu a equipe inteira para a cidade... Para Recife. Isso. Ah. Todo mundo sentiu falta daquele lugar. Ah, que interessante. Isso é tão bacana. Ah, ah. E assim, depois se adaptando de novo. Então, acho isso muito bonito do cinema. Eu, assim, eu nunca fiz um filme, tanto que quando a gente fez Dois Filhos, aquela casinha que aparece é a casinha deles. Ah. É a locação real. Eu sempre acho que a locação real traz muito para a gente. Ela ensina muito, ela ensina modos, ela ensina jeito, ela ensina postura, ela ensina o calor, ela ensina o porquê daquelas roupas, tudo isso. Fala, Tati. Puxa o braço. Puxa o braço. Aqui é assim, comigo não tem, pode falar mesmo. Tá aparecendo em cena. Assim, meu braço, ó. Isso. Vou ficar quietinho assim, que nem os dois. Não, olha a pose da Marjorie ali, ó. Ele é muito assim, Emília, eu não consigo ficar na cadeira. Essa cadeira não é muito anatômica. Você sabe que a primeira vez que a gente se encontrou, que foi num café, até essa postura eu fiquei reparando. Eu falei, pã, essa menina é muito Emília. Isso é tão bacana. Quer dizer, não tem muito, mas assim, a gente sente que tem... Essa escolha é tão boa, né? Linda, porque a Marjorie é muito Emília e a Nanda é muito Luzia. Totalmente. Né? Totalmente. É. Aliás, a Nanda tinha falado que ela já tinha sido escolhida quando a Marjorie chegou. Verdade, Como que foi essa escolha, assim? Você já tinha pensado nela? Na verdade, a Patrícia tinha me falado... Patrícia Andrade, roteirista. E minha grande parceira em todos os filmes. Ela tinha me falado, olha só, quando a gente filmou com a Nanda no Gonzaga, ela já tinha dado essa sensação. Ah, sim, ela era a primeira mulher do Gonzaga. Isso exatamente. E aí, aos poucos, quando a gente começou a conversar, eu falei, Patrícia, você tem toda a razão. Ela realmente tem muita coisa disso. E ficou a Emília na nossa cabeça quando a gente começou a pensar no nome da Marge. Mas foi tomar um café com ela, que esse jeito, essa coisa... Elas são tão antagônicas, na postura, em tudo. Eu achei isso tão lindo. Achei tão bonito, porque são duas irmãs muito diferentes, né? O filme vive muito desse olhar de uma irmã para outra. Muito do que cada uma se transformou na vida. Muito do que cada uma é por dentro. Eu acho isso bacana. O filme... É um épico, como você falou, é um épico grande, é bonito, mas ele, principalmente, ele é visto através dos olhos dessas duas. Como que vocês trabalharam? Porque, assim, no filme elas estão muito unidas, não sei quanto tempo tem ali, uns 15 minutos, 20 minutos de filme. Uns 20 minutos. Elas moram juntas, né? E não vou estragar a falar, não é spoiler, eu até já escrevi isso no meu texto, a Luzia, que é a personagem da Ana Costa, é levada pelo bando dos cangaceiros, né? E a personagem da Marjorie, a Emília, ela aceita o pedido de casamento, né? Aceita se casar com um rapaz que mora em Recife, vai morar em Recife. Você trabalhou muito com a Nan... Foi cronológico? Foi. Isso foi um luxo... Um luxo mesmo, porque normalmente a gente não tem esse privilégio de poder fazer isso. Foi uma escolha do Breno de respeitar a cronologia. Para mim foi fundamental filmar primeiro o sertão para depois ir para a capital. Acho que o sertão é a estrutura, é a base da Emília. Tá. E você perguntou sobre o trabalho com a Nanda, né? Porque como que foi? E aí vocês se separaram, né? Uhum. A gente teve um período de ensaios antes de começar a filmar. E a gente, o Breno fazia, a gente fazia algumas leituras, discutia sobre as intenções, sobre o caminho de cada personagem, e a gente fazia uma representação das cenas também, mais ou menos o que o Breno imaginava de posição, ou de, enfim, a gente experimentava algumas coisas, e a gente aproveitou bastante esse tempo, esse pouco tempo que a gente tinha. Eu e Nanda, a gente estava muito entregue, assim, porque precisava estabelecer, encontrar um elo rapidamente, e é um elo que ia se sustentar durante o filme inteiro, mesmo elas separadas, né? E eu acho que isso é muito bem costurado com a narrativa, né? Com a montagem. A montagem, eu acho que é um dos grandes protagonistas da história, assim. É a maneira que ele... Vai um pouco para lá, né? Conta um pouco da história da sua personagem,
um pouco da história da Luzia, né, da personagem da Nanda. O bonito é esse entrelaço. Esse entrelaço, onde a gente vai vendo as paixões, as pessoas que passam, o que elas transformam, o que elas sonham, o problema da maternidade, como a dificuldade de uma mulher nessa época, né, de penetrar no universo masculino. Eu vejo que são dois universos masculinos bem complicados, né, até por causa da época e por causa do próprio cangaço, onde essas duas, de certa forma, a entrada delas transforma. Sim, isso é tão bonito e é sempre visto através do olhar delas. Então, assim, acho que por mais seja um filme de época, é um filme que fala muito do que eu acho que todas as mulheres estão pleiteando com toda a razão e que não acontece, porque dá nervoso de ver como, naquela época, os tabus e as coisas e as questões ainda são as mesmas até hoje. Ou seja, a gente se transformou muito pouco como sociedade. Então, eu julgo que é um filme muito atual nas questões que ele fala, né, sobre... inclusive, eu acho que é uma espécie de empoderamento feminino da época, de certa forma. Tá. Que era muito mais difícil, mas que são duas protagonistas tão fortes, né, que elas conseguem, elas modificam o entorno. Elas modificam o ambiente masculino, né? Isso é tão bonito. Não, é bem. Tem, assim, é que eu não queria dar o spoiler aqui, mas tem o que acontece com o marido da. A gente pode estragar a surpresa do filme também, né? Mas, assim, tem uma coisa muito atual também que acontece durante o filme e que é uma questão que está sendo, né? Que infelizmente é atual. Infelizmente, né? Atual. É um retrocesso, perfeito, na verdade. Aliás, retrocesso é o que a gente estava conversando no almoço, né? Esse retrocesso hoje em dia. A gente aborda no filme, né, a questão da cura gay, né, que, poxa, é uma loucura que quando a gente estava filmando, isso nem parecia ser mais uma questão. E está, né, no livro isso, né? Está no livro. Né? Teve gente que saiu da primeira sessão e falou assim, olha, você dublou ele só para vocês estarem up to date com o que saiu hoje no jornal. Eu falei, por que saiu hoje no jornal? Achei incrível isso também, né? Não, uma coisa que tá tão fresca aí, irônico, né? É muito irônico. As pessoas até riem. Não, daí você pode até achar que assim, você acabou colocando de propósito, mas eu vi que na coletiva a escritora, ela chama Frances de Pontes Peebles, viu, gente? É a autora do livro aqui, Entre Irmãs. Ela contou que tá tudo no livro, né? Tá assim. Vocês não... Teve muita coisa do livro que foi reafinada pela Pam, porque... Pela Patrícia Andrade, desculpa. Porque, no fundo, você tem que emendar uma história, né, num tempo de cinema. É muito diferente da história do tempo de livro, né? O andamento e até a ordem dramática das coisas, quando você faz um filme, elas têm um tempo diferente do livro. Sim. O livro você abre parênteses, vai, volta num filme e tem um ritmo certo. Então, assim, muitas questões a Patrícia transformou, mas a essência fundamental e os fatos estão aí. Outros fatos foram criados para que o filme fizesse sentido também, ou terminasse antes. Mas tem muito das personagens aí dentro do livro já. Acho que é difícil e delicado te perguntar isso, mas assim, 5 milhões fez os dois filhos de Francisco, né? 5 milhões e 400 mil. Isso hoje em dia é muito difícil fazer. Infelizmente. Infelizmente é difícil fazer isso. É. Que você... está esperando, assim, o que você espera com essa dificuldade das pessoas irem ao cinema, né, ver filme brasileiro, eu acho que a gente está vivendo um outro tempo, né, eu espero que, assim, quando eu comecei a fazer cinema, e isso era uma questão muito forte para mim, sei lá, com 20 e poucos anos, que eu tinha vergonha de falar que fazia cinema, a gente não tinha vivido a retomada ainda, e isso para mim era difícil. Quando eu comecei a fazer cinema, meu primeiro filme foi o Carlota Joaquina como diretor de fotografia, e eu vi que essa ponte começou ali, né, a retomada, o primeiro filme que deu certo foi o Carlota Joaquina, eu comecei a ver, nossa, existe uma brecha linda para a gente reconquistar esse público. Né? É tão importante a gente se ver, né? A gente vê a nossa cultura na tela, a gente vê a nossa cultura com vários aspectos, ou seja, eu acho que a gente precisava de histórias que fossem plurais. E aí começaram várias histórias, né? O Dois Filhos é apenas uma delas, né? Mas tem Central, tem Cidade de Deus, teve um leque gigantesco que se abriu e que trouxe o nosso público de volta. Agora eu vejo o público um pouco fugir do nosso cinema, isso me dá uma certa inquietude, assim, porque é tão bom você estar vendo essas histórias, não na televisão, mas em cinema. Esse é um filme para ser visto com tela grande, você viu? É muita produção, é muito bonito de se ver, então dá pena de assistir em qualquer coisa menor do que uma tela de cinema. É.
O que você acha disso, Marjorie? É uma experiência. Eu acho que a gente está vivendo um momento, como a gente já falou, eu repetir, é um momento muito complicado de crise econômica, de crise política, censura, arte. Eu acho que o nosso direito, a nossa obrigação é seguir fazendo. E eu acho que a gente vive ciclos também, né? Então, a minha expectativa é de que o pouco que atingir já seja transformador, sabe? É assim, sim. Eu acho que nas redes sociais vocês estão muito atuantes, né? Tem o Instagram do Entre Irmãs, não sei se tem Face, mas o Instagram, assim, todo tem, dia. Tem. Né? Vocês estão dando depoimentos, né? Marjorie, Nanda, Rômulo Estrela, né? É o Júlio também. Todo mundo está dando depoimento para as pessoas irem ao cinema assistir. Você acha que isso acaba convencendo, assim? Ou seja, o que você diria para as pessoas para assistir esse filme e não ir ver o que estreia amanhã, sei lá, e não ir ver as aventuras do Capitão Cuerca? Eu não colocaria comparativamente, assim. Eu acho que cada tipo de cinema tem o seu espectador, a gente é plural, é isso. Tá. Então a gente gosta tanto de desenho animado quanto de um filme sensível, de uma história delicada de vida, um filme de ação, um filme de terror. Eu sou super adepta da pluralidade. E eu acho que, assim, o que eu sugeriria ao espectador é isso, é ir aberto com expectativas, porque são personagens muito simples e muito íntegras, de uma pureza imensa e de uma dignidade que eu acho que é um refresco pra gente hoje em dia, que tá tão misturado, com, sim, tanto barulho, com tanto ruído. Eu acho que essas personagens são inspiradoras para mudar o nosso comportamento. Me convenceu. Espero também que tenha te convencido aí ver Entre Irmãs amanhã. Tá um grande circuito? Como tá que tá? Circuito, tá um grande circuito. Tá, Brasil inteiro, Brasil todo. Você sabe quantas cópias são? Sabe, são, Regina, mais de quantas 100 cópias? 100 cópias, em torno de 100 cópias. 100 cópias no Brasil a partir de amanhã. É. Vou aproveitar que o Breno está aqui para falar. O Breno está em dose dupla aqui em São Paulo, está estreando o filme Amanhã Entre Irmãs, mas também estreou a semana passada o musical Dois Filhos de Francisco. Eu queria que você falasse rapidinho, assim, como foi emocionante, está emocionante, quem gostou do filme vai gostar da peça. Ah, isso eu tenho certeza, quem gostou do filme com certeza vai gostar da peça. Então, ó, 5 milhões de pessoas vendo Dois Filhos de Francisco. É muito, 400. Não, foi uma quase 5,5, né? Ah. Eu acho que é uma experiência nova, o teatro, assim, eu sempre foi a tua primeira experiência. E um musical ainda, e um musical, né? É tudo bem complexo. Mas, assim, eu acho que a gente conseguiu amarrar um roteiro onde você vê coisas diferentes do filme e do que o filme tem. A gente puxou mais o protagonismo de Helena, a gente descobriu outras histórias que a gente sabia que não foram para o filme para poder emendar. Tá. Então, assim, o espectador vai ver. E, assim, eu não sabia porque eu estava fazendo teatro, mas eu tinha certeza que era uma história que tinha vindo tão de dentro da gente, tão do começo, o primeiro filme e tudo. Eu falei, eu vou ficar com muito ciúme, sou do diretor de dirigir, então vou topar o teatro. E foi uma experiência linda, porque é aquela coisa viva, né? Completamente diferente. Eu vejo que a plateia é personagem também, né, no teatro. Foi muito instigante, acho que a gente fez uma peça e um musical lindo, né? Não toca só as músicas do Zezé de Camargo, tem várias outras canções. É, porque, né, no musical, em geral, quando o cara canta, ele, de certa forma, está contando a história. Tá. Essas músicas, elas não estão contando a história, estão criando o universo. Ah. Então, eu tive que fazer uma outra marra, buscar todo o universo musical que tinha a ver com a história para poder emendar, né? Mas então, tem o amor. É lógico. Né? Não, eu acho que, assim, do jeito do Entre Irmãs... E tem no dia que eu saí de casa, minha certeza. Mãe me disse, filho, assim, vem cá. Tem uma fissura e uma felicidade muito grande de contar histórias que apaixonem as pessoas. Sim, Esse é, na verdade, a minha intenção. Eu gosto do cinema onde você sai, de certa forma, ou tocado ou transformado. Então, assim, o Entre Irmãs é igual. Eu acho que é difícil uma pessoa não sair emocionada. Eu acho que isso tem um pouco em todos os nossos filmes e é uma característica que eu acho a mais linda do cinema, que é você sair dali pensando naquela história. Legal. Ó, eu vou encerrar terminando com uma pergunta para a Marjorie, que a gente não está fazendo ao vivo, mas eu tenho certeza que se a gente tivesse ao vivo, alguém faria essa pergunta para ela. Marjorie, quando você volta para a televisão? A gente terminou Sob Pressão, né? Sob Pressão. Foi muito legal a
o retorno foi muito sensível, muito positivo. Que, aliás, é da conspiração também, também, né? É, o Entre Irmãs é produzido pela conspiração e o Sob Pressão é uma série. É. Foi um filme, né? Foi um filme do Andrucha. Do Andrucha, agora, e virou uma série para a Globo. Vai ter outra temporada? Vai ter segunda temporada? Vai ter. Eu não tenho data ainda para passar. E você tá? Sim, estamos todos. Você prefere fazer série ou prefere fazer novela? É muito diferente a abordagem, o conteúdo, o e acesso. E o tempo, né? É, exatamente, assim. Acho que, não sei, pode ser impressão minha, mas série é mais light, é mais tranquilo, pode-se dizer, do que aquela coisa desgastante de novela? É porque são diferentes. Não diria que é mais light, assim. Ela é mais concentrada, né? A televisão, ela se utiliza muito da resposta automática do público e você não sabe para onde vai o seu personagem, você vai lidando com essas incógnitas, o que é muito interessante também. Tá. Mas numa série, o produto é fechado, você já sabe qual é a trajetória, você consegue... É um número menor de cenas que você faz por dia, mas não quer dizer que você não leve um dia inteiro para fazer aquelas cenas. Então, é com câmeras, é com lente de cinema, então é tudo muito mais próximo do cinema do que da televisão, é mais detalhado, né, assim. E teatro? Você teatro tem alguma eu fiz. É, você fez o Fluxorama. O Fluxorama. Do Jô Bilac com o Esse eu não vi, mas eu vi o anterior, que eu amei. Que foi o Elefante. Não. Eu fiz algumas. Não. Você fez aqui no você veio Corte em São Paulo. Seco. Aqui eu tive com o Inverno da Luz Vermelha, o Corte Seco. O Inverno da Luz Vermelha, isso. Isso foi acho que em 2009. Tudo isso? É. Uau! 2008, 2009. Foi. E tem alguma coisa para teatro ou não? Não. Queremos ver o teatro. Por enquanto, não. Mas... Marjorie é sensacional em qualquer veículo, mas no teatro... Obrigada. É verdade, assim. É uma peça que assim, eu gostei muito também. A gente tem muita vontade de voltar com o inverno. É, que é muito, muito legal. A gente não circulou muito pelo Brasil com o inverno. A gente fez São Paulo, Rio e acho que Brasília. Ainda bem que eu vi. Gente, obrigado aí pela... Não vou falar audiência, porque a gente não dá ao vivo, né? Mas você que assistiu, pode rever também aí no Facebook da Vejinha. Breno Silveira, Marjorie Cristiano, amanhã nos cinemas com Entre Irmãs. Um belo filme aí que você não pode perder. Obrigado, Marjorie. Obrigada, obrigado, Breno. Obrigado. Tchau, tchau.